Receita: 2 xícaras de flocão. Pois não. 150 ml de óleo. 3 ovos inteiros. 1 xícara de açúcar. 1 xícara de leite. 50 gramas de coco ralado. Esse coco aqui é industrializado, mas se você quiser mesmo ralar o seu coco também. E, né, como somos mineiros, o famoso e bom, queijo, velho, de Minas. Queijo de Minas. Esse queijo é opcional, tá? Quem não gostar ou quem não tiver o queijo também, pode fazer com o bolo, vai ficar muito, muito gostoso também. Então vamos lá. Então ali nós temos 1 xícara de leite. 1 de leite, 1 de açúcar. 1 de açúcar. Isso. E a pitadinha de sal. Aquele salzinho, sem exagerar muito. Isso aí. Vamos lá. E temos o fermento, que é sempre o último que eu coloco, então eu nem coloquei ele aqui ainda. Beleza. É, vamos lá iniciar. Vamos colocar os ovos, né? Os ovos. Colocando sempre pelos que são mais líquidos, né? Isso. Os ovos. O óleo. O óleo. O leite. Vou batendo aqui um pouquinho. Posso colocar o açúcar também? Já pode colocar o açúcar? Esse açúcar aí é refinado, feito esse em casa aqui, mesmo, é, né? É, esse aqui é o refinado, que eu refino. Só bater no liquidificador uns minutinhos. Só bater, agora vamos bater aqui 2 minutinhos o suficiente. Prontinho, batemos o ingrediente líquido e o açúcar. E esse ficou bem batido, ficou, né? Ficou bem batidinho. Um tempo bom. Agora vamos colocar as 2 xícaras do flocão. Do flocão. Esse bolo acho que vai ficar esse muito gostoso, bolo, viu? É maravilhoso, gente. Vamos bolo bater de milho é sempre um sucesso, né? Sim. Vamos bater as 2 xícaras. Mais quantos minutos agora batendo? Um minutinho batendo. Isso. Vamos lá. Tem os outros. Prontinho. Batemos agora o flocão. Vamos colocar o queijo. Aqui eu tenho 50 gramas de queijo. Caso a pessoa queira colocar mais. Não altera também, não, né? Não altera muito, não. Ótimo, beleza, então. Nós vamos colocar 50 gramas de queijo. Lembrando, pessoal, sempre que o queijo não pode ser aquele queijo muito salgado, sim, porque senão o seu bolo vai perder o sabor. E o coco. E agora, nossa pitadinha de sal. Fermento vai ficando sempre por último. Fermento sempre por último. Mais 1 minutinho. Isso aí, ficou bem batido. Bem batidinho. Agora, vamos finalizar. É bem rápido, né, esse bolo? Muito rápido. Né, gente? Não precisa bater nada separado. E aqui, o fermento em pó. Fermento para bolo. Uma colher de sopa. Que colher é essa? Essa aqui é de sobremesa. Colher de sobremesa bem cheinha. Bem generosa. Isso aí. Agora, né, já falei que eu não gosto de bater o fermento, então, é só uma misturada na massa. Posso usar uma colher, ou foi eu que a gente achar, que você achar melhor. Prontinho. Olha que bolo rápido, viu? Agora, minha massa vai ser colocada aqui nessa forma, tá? Minha forma já está untada só com manteiga. Hoje eu untei só com manteiga. Enquanto você vai preparando aí a forma, eu vou mandar aqui um abraço, aquele abraço apertado aí para os nossos inscritos, pessoal que tem assistido nossos vídeos, que comentam no nosso canal. Zenilda Moraes, ela mora em Ribeirão Preto, mas é mineira como nós, mineira de Salinas. Então tá bom demais. Um abraço, minha irmã. Maria Inês de Arcos, Minas Gerais. Os mineiros estão muito bem aqui no nosso canal, sejam todos bem-vindos. E este abraço aqui vai para Maria Augusta, lá de Recife. É, bem longe daqui, ficamos muito felizes saber que as pessoas bem distantes estão assistindo os nossos vídeos e comentando. Muito obrigado, se inscreva no nosso canal, deixa aquele joinha, deixa também a sua mensagem lá falando de onde você nos assiste, que a gente vai estar sempre mandando aqui na medida do possível abraço aí para as pessoas que nos ajudam e que nos divertem também com seus comentários, com sua alegria. Muito obrigado. Agora é forno pré-aquecido? Forno não, nós vamos fazer na... Ah, não, essa é na chama, desculpa aí. Tá? Aqui, ó, a massa, ela fica um pouquinho mole mesmo, porque como ela não vai em trigo, né? Então ela é assim mesmo, é essa a consistência. Fica. Vamos colocar pra assar. Bem bonita. De 25, 30,
30 minutos é o suficiente. A gente volta. Lembrando que a chama é bem baixinha. E aí o tempo, assim, vai depender, né, da temperatura do ambiente. Vamos lá. Vamos agora para a chama. Agora vamos regular aqui a chama bem baixinha, que é para economizar gás. Olha, pessoal, isso aqui é a chama normal, né? O mínimo, nós não vamos colocar, o mínimo ainda é muito alto para essa forma, o mínimo ainda está muito alto. Está muito alto. Nós vamos voltar, como se estivéssemos desligando, né, o fogão, lá no mínimo, nós vamos bem devagarzinho, sem deixar desligar, pode, olha, tá essa... Vendo? É a chama é a regulagem. Ideal. É muito pouco fogo. E é isso aqui durante 25 a 30 minutos. Tem gente falando aí que tá queimando o bolo, que queimou o bolo. Gente, olha, essa chama aqui não queima. Dessa altura aqui não queima, tá bom? Então vamos colocar agora, ó. E aguardar daqui 25 minutos, 30 minutos eu volto pra gente... Como aqui é muito, assim, bem mais frio, nós costumamos colocar uns 5 minutos a mais. Mas vamos lá, a gente fala o tempo que gastou com essa chama aí. Muito bem. Pronto, pessoal, o bolo já ficou pronto. E ficou muito bonito mesmo. Cíntia tá de parabéns por esse... Obrigada! Mais essa receita aí. Agora ela vai cortar pra gente ver se ficou macinho. Esse não é um bolo que cresce muito, né, Cíntia? É, ele é cremoso, né? Ele é um bolo mais cremosinho. Isso. Né? Mas é um bolo muito saboroso. Tá fofinho, hein? Olha que cor, gente. Olha isso. Que amarelo. Generoso? Generoso. Aí, ó, você pode acompanhar com um leite, com um café, com uma cevada, com um chá. Ah, que delícia. Muito legal. Nesses dias agora é fresquinho, né? Nós estamos gravando esse vídeo. Agora é na época do mês de junho, que já... Tirar o meu pedacinho também. No final de junho. Generoso. Esperamos que vocês façam na sua casa esse bolo maravilhoso, muito barato, lindo. Né? E, gente, tá um cheiro aqui que vocês não podem nem imaginar, né? Esse bolo é maravilhoso, sai muito baratinho. É, um pacote de R$1,50 no máximo. Ficou aproximadamente 40 minutos. 40 minutos. Naquela chama que vocês viram lá. Isso. Beleza? Então, vamos agradecer aqui, vocês que acompanharam o vídeo até agora. Muito obrigado, que Deus abençoe a todos. Que na sua casa tenha sempre fartura, que você possa estar sempre com saúde, você e seus familiares. Muito obrigado a todos. Então vamos comer, né? Agora nós vamos degustar este bolo. E esperamos que vocês façam nas suas casas e que comente com a gente como ficou a receita que vocês fizeram. Muito obrigado a todos. Até a próxima receita.